Capítulo 929. Que capítulo maluco, hein? Quanta informação, quanto personagem aparecendo em pouquíssimas páginas. Se liga que eu vou falar nisso agora. Fala, galera! Mano, agora um vídeo pra vocês. Como vocês estão? Espero que todos muito bem. Capítulo 929 de One Piece. Bem legal, quanta informação, hein? Quanta informação, difícil digerir esse capítulo, tem que reler aí pra pegar algumas coisas que provavelmente vou deixar passar batido, né? Como sempre, vocês sempre me corrigindo, né? Mas não fiquem bravos, é impossível você armazenar todas as informações de One Piece na cabeça, tem que ficar relendo e relendo e voltando, e vira e mexe, a galera me dá um alerta, mas muito obrigado por sempre estarem presentes aí. E ajudarem aí na comunidade de One Piece e ajudarem principalmente nos vídeos aqui do canal. Já aproveito para avisar que se você for novo e não se inscreveu ainda, se inscreve inscrito Mangalático, já adianta aquele like para fortalecer o canal. E o capítulo começa aí com Frank conversando com o artesão ao qual ele trabalha. E esse artesão diz que vendeu as plantas da casa de Kaido há uns 10 anos atrás. Frank sai para procurar ela e vai em uma loja de penhores perguntar sobre esse projeto, mas o que ele acaba descobrindo é que este projeto está atualmente na cidade de Kure. Ele acaba entrando em contato com o Kinemon ali para poder obter uma ajuda e saber o que ele faz a partir daquele momento. Mas porque eles estariam à procura dessas plantas, talvez para tentar um ataque sorrateiro em Kaido, eu acho difícil, afinal Kaido não pode ser ferido por qualquer coisa e por qualquer um. E não faz muito o estilo do grupo do Luffy esse tipo de ataque, mas ninjas sim, e olha só, temos ninjas aí no grupo que podem tentar esse tipo de invasão. Apesar de achar que as plantas do local seria para pegar alguma coisa mais valiosa, quem sabe o estoque de bebidas do Kaido ou algo mais valioso que isso. Aí você, cachaceiro de plantão, está pensando o que, que pode ser mais valioso que bebida. Fim de ano tá aí, esquece a bebida e foca no peru. Se eu voltar para cá, que deselegante, né? Totalmente, né? Deselegante. Tá, esquece a parte que eu falei do peru aí. Bom, eles podem tentar essa invasão possivelmente para obter uma cópia do Hold Poneglyph do próprio Kaido. A visão do plano de Kinemon começa aí a tomar forma. Derrubar Kaido e Orochi, restabelecer o clã Kozuki fazem parte dos seus planos, claro, mas obter informações para o Chapéu de Palha que estão ajudando eles também é muito importante. E no Arashi e seu esquadrão, juntos com Wanda, Karoti e Kim, roubaram muita comida dos subordinados de Kaido e deixaram um bilhete ali dizendo o seguinte: dirijam-se aos bandidos da montanha de Shuteimaru. Que crocodilagem é essa, hein? O cara não quer ajudar eles e eles jogam logo quem? O Kaido atrás do Shuteimaru. Mas brincadeiras à parte, pode ser aqui uma jogada para direcionar esses soldados do Kaido para onde Shuteimaru se esconde com seu bando, e com isso eles ajudarem e ganharem a confiança de Shuteimaru, que estava negando totalmente que iria ajudar Kinemon. Ou pode ser que Shuteimaru já esteja do lado deles e tenham algum plano para reduzir as forças ativas de Kaido naquele local. Não acho que qualquer subordinado do nível Gifter para baixo possa causar qualquer tipo de ameaça a Shuteimaru. Ele peitou o Jack de uma forma incrível e se mostrou bem poderoso. Torço também para o encontro dele e do Zoro, com um pequeno duelo, quem sabe, entre ambos aí, para aquecer o hype de uma luta. E por falar em Zoro, chegamos nele e na possível ligação dele ir ao encontro de Shuteimaru, quem sabe. Na Jump Festa rolou essa imagem aí, né, do Zoro com um personagem novo. Aliás, se você ainda não viu esse vídeo da Jump Festa, dá um confere porque tem umas infos bem legais, inclusive a confirmação da volta da Reverie. Vou deixar o link aqui no card, dá um confere. Bom, temos esse camarada aí que tá seguindo o Zoro. O Zoro não quer nem conversa com ele, mas parece que o Zoro tá seguindo ele, porque se o Zoro for tentaram achar o caminho para onde, por exemplo, o Luffy está lá na prisão, não me espanta se ele errar o caminho e for para lá na Baixada Fluminense. O ladrão diz pro Zoro que ele está feliz por estar ali com ele, porque não precisa se preocupar com comida, provavelmente porque o Zoro é muito forte, está ao lado dele. E o Zoro, né, rechaça ali, não manda ele calar a boca, não quer trocar ideia
com o pequenino, com aquele bandido. E ele continua rindo ali e responde que pro Zoro que é difícil fazer ele calar a boca. Mostrando um pouquinho de arrogância até para falar com o Zorão. E ele chama o Zoro de assassino e diz que as garotas não deixarão o jovem mestre, que é o Zoro, sozinho, não deixarão em paz. Um personagem cômico que pode talvez estar ligado a Shutenmaru, mas também pode estar ligado àquele garoto da meia-noite, aquele misterioso personagem que ainda não foi revelado. Imaginem só o Zoro fazendo sucesso entre a mulherada, agora imaginem quando o Sanji descobrir isso. O Zoro é procurado nacionalmente e acredito que as proporções de suas confusões devem atingir algo parecido com as de Usopp. Eu sinceramente espero que isso aconteça sim. Bom, e finalmente temos a aparição de Orochi. Que bicho estranho, hein? Nossa senhora, essa cara dele parece o Roger da Deep Web. Eu não sei porque eu já esperava esse visual mais cômico do personagem. Bom, ele está em seu castelo e tendo um encontro secreto com a CP Zero. Temos um novo membro aí da CP. Os outros dois são aqueles que já apareceram lá em Dressrosa. A CP Zero é uma organização de inteligência a mais forte entre a Cypherpol. E agora que o Doflamingo se foi, o governo tenta fazer acordos diretos com o Shogun. Mas o que seriam esses acordos? E o porquê do governo estar fazendo isso? Bom, o Doff vendia armas ao submundo e era um intermediador das vendas para o submundo. Além de, claro, fornecer as Smiles para o Kaido. Ele tinha o poder de controlar a CP Zero por ter informações secretas sobre Mary Joyce e seu tesouro nacional, que iriam abalar o mundo se fossem reveladas a existência dela para o público. Mas agora Doff está fora da jogada. Stussy, como já vimos, era uma das imperadoras lá do submundo e uma agente secreta da CP Zero, agindo por debaixo dos panos e tendo até mesmo aproximação com gente bem poderosa, visto aí quando ela foi lá no banquete da Big Mom. Então faz todo sentido o governo ter infiltrados próximo a alguém do calibre de Kaido. Eles podem saber todos os seus movimentos e planos, além do que o Kairoseki poderia ser uma das grandes coisas a serem negociadas entre eles. Seria uma aquisição e tanto, um poder incrível nas mãos da Marinha. E olha só, se o jogo é sujo, vamos jogar. Percebam que o interesse do governo mundial é monitorar e não intervir, mesmo o país estando claramente em declínio com gente morrendo de fome e doenças. Uma verdadeira Wanozuela. Mas podem ter certeza que depois que o Luffy libertar o país, a Marinha vai chegar para, entre aspas, libertar o local da tirania. O Orochi é uma pessoa bem arrogante e bem prepotente. Ele pede navios de guerra e até mesmo Vegapunk entra ali na negociação deles, mas a CP Zero acaba rejeitando. Para completar seu cartão de visita, o Orochi atira em um dos membros da CP Zero bem na sua cabeça, mas nada acontece. Isso abre margens aí para teorias sobre esses membros. Será que a arma tinha ou não tinha balas de Kairoseki? Orochi sabia que esse membro poderia estar bem após levar um tiro? A atitude do Roger da Deep Web lembra bastante a dos dragões celestiais. E como o Shogun tem o apoio total de Kaido, a CP Zero não pode reagir a esse atentado e nem a seus pedidos arrogantes de negociação. Então a festa começa e tem várias cortesãs ali. A CP Zero vai participar de uma festa do Orochi que a Robin está presente. Isso pode dar muito ruim se ela for reconhecida. Tomara que não aconteça. Outra coisa que podemos levantar de Orochi: ele sabe bastante sobre o mundo fora das fronteiras de Wano. Aquilo que foi dito sobre como o Orochi salvou o Wano daquela ideia maléfica de Oden de abrir as fronteiras não me parece muito conexa. Duvido que ele se importe aí com as fronteiras do país de Wano, desde que isso beneficie a ele próprio. Se o negócio for bom para ele, por exemplo, ele conseguir Vegapunk em navios de guerra e exigir conexões externas, ele próprio abriria as fronteiras. Então, teorizem. Então, chegamos aí novamente à capital da... Voltou para a capital das flores, dá problema, né? Os cidadãos estão todos correndo ali pelas ruas da capital, dizendo que os subordinados do Kaido estão aqui para matar o dono do carrinho de soba. E eles são os mais fortes dos piratas das feras. Sanji e o Law se meteram em uma grande confusão, uma confusão das grandes, pois entre esses poderosos estão prestes a enfrentar dois oponentes de um calibre bem alto.
o X-Drake e o Pageone, o Pageone. Um detalhe interessante é que a Akuma no Mi do Drake é baseada no Alossauro. E a tradução do nome dinossauro para o japonês leva o Ryu, né, que seria dragão. Então dinossauro ficaria algo como Kyoryu, dragão aterrorizante. Então, metaforicamente falando, temos mais dragões aí no país de Wano. Para complicar as coisas mais ainda, o Hawkins chega no local ali também. E o Drake, ele indaga, ele pergunta por que o Hawkins está ali. Ao qual ele responde que ele está atrás de alguém. Todo mundo achando que o Zorão ia lutar nesse capítulo e o Sanji que se mete em tretas. Bom, esta também será a primeira vez que veremos aí o Drake lutando no pós-time skip. E o Hawkins ali tá meio estranho, acho que ele quer conversar com o Lau. Talvez ele tenha planos aí de mudar de lado e já começa a tomar forma. É, talvez já seja a hora dele trocar de lado. Então pode ser que sim, o Hawkins já comece a mudar de lado. E não seja 3 contra Sanji e Lau, e seja na verdade o Lau, o Sanji e o Hawkins contra o Drake e o Pageone. Agora uma analogia interessante, percebam que toda a narrativa de Wano vem fazendo uma interessante propaganda de Kaido e dos piratas das feras. Por exemplo, vamos abrir umas aspas aqui, né? Kaido seria um sábio e benevolente rei de Wano. As calamidades são todas chamadas como estrelas ou astros principais, em vez de seus nomes de destruição, para não dar a impressão de que você tem assassinos dominando o seu território. O Orochi, ele é saudado como o herói do país e o mais forte dos samurais, mas tem sido descrito como um completo covarde sempre que alguém cita o seu nome. Teria um exemplo aí de uma Coreia do Norte, do One Piece, um grande poder militar que mantém sua própria população alienada e isolada, em vez de retratar-se como invasores, opressores ou belicistas. Eles fazem a narrativa se colocar como líderes benevolentes que salvam o povo, só que se eles se opuserem às fronteiras e à população provavelmente aprender o que tem ao fora dos seus muros, eles vão ver o quanto suas vidas são realmente uma mentira. Óbvio que temos aquela parte da segregação, as cidades que são totalmente excluídas, com pobreza contaminada com os rios de veneno. É uma coisa bem interessante que está sendo desenvolvida no país de Wano e merece ser citada, sim, o como é construída essa história de que Kaido e o Orochi são heróis nacionais para uma parte da população, e para uma outra parte eles apenas têm medo e receio e não sabem do que acontece fora de suas fronteiras. E é isso aí, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, galera. O que vocês acharam? Deixem aí, conseguiu teorizar alguma coisa? O que você achou do visual do Roger da Deep Web, o Orochi? O que você achou da Cip Zero estar ali negociando com ele? Eu achei bem interessante. Será que o Frank está bolando planos para conseguir uma infiltração e ter uma cópia do Road Poneglyph? E a Robin, será que vai estar em apuros nas festas? Teorize, teorize, meus amigos. Queria desejar a vocês todos um feliz 2019, um feliz ano novo. E eu espero que esse ano agora tenhamos muitos vídeos e muita interação. Vou estar fazendo um cenário novo, umas mudanças bem legais para trazer um conteúdo mais interessante aqui para vocês, ok? Então é isso, se você gostou, manda um like, compartilha, chama os amigos aí pro canal porque ele é de vocês. Fiquem ligados, até os próximos vídeos e fui!